Fala galera do canal Vem Comigo Show! Hoje estamos aqui em Petrópolis, a cidade imperial, aqui que a família imperial decidiu fazer a sua casa veraneio e curtir uma boa parte da passagem deles aqui pelo Brasil. Tá curioso para saber um pouco mais aqui de Petrópolis? Petrópolis fica mais ou menos uma hora e meia do centro do Rio de Janeiro, mais ou menos 80, 100 quilômetros. E é uma cidade super aconchegante, gente. Uma cidade encantadora. Tá pronta para conhecer junto comigo? Então não se esqueça, já deixa o seu like, compartilha, ajuda bastante o canal. Estamos chegando à marca de 3 mil inscritos. Ajuda muito o nosso trabalho. Você compartilhando, deixando seu like, ajuda bastante a eu aqui, né, me incentivar para fazer cada vez mais vídeos legais para vocês. Galera. E esse daí é o Palácio Quitandinha. Gente, eu não sei se vocês já perceberam, mas o Palácio Quitandinha, ele já foi palco de diversos filmes. Entre um deles, o do nosso saudoso Rei Pelé, né? Quem não lembra daquela cena que o Pelé, a seleção brasileira estava bem desanimada, né? Um pouco antes do título, porque a Suécia estava menosprezando, né, o Brasil. Então, o Palácio Quitandinha ele foi feito como se fosse na Suécia, né, a seleção, onde a seleção estava hospedada. Então, quem não lembra daquela cena icônica do Garrincha, o Pelé e todo o restante, Zagallo, todo mundo fazendo um altinho, até aqui o farol. Quem não lembra dessa cena, eu vou botar um trechinho aqui para vocês verem. Desculpa, senhor. Acorda, garoto. Vamos pro farol. Vamos, vamos. Isso! Era muito legal essa cena, hein? Que foi gravada aqui no Quitandinha, pertinho. Então eu vou mostrar um pouquinho mais aqui para vocês.
é, galera, infelizmente as exposições estão fechadas no momento, porque estão sendo trocadas, vai entrar uma nova exposição aqui no SESC. Então até o dia 3 está sendo preparado. Então o SESC temporariamente ele está fechado para sua visitação, mas você pode aproveitar as dependências ao redor. Tem um, como eu mostrei para vocês, tem um jardim incrível aqui onde as crianças gostam muito de se divertir, entre outras coisas. Então, uma pena não ter nenhuma exposição no momento sendo realizada, mas dá para aproveitar bastante aqui do lado de fora. Tem muita coisa legal, valeu?